O Hyundai HB20 você já conhece, afinal é um dos carros mais vendidos do país. O que eu vou mostrar para você aqui é a linha 2019, que ganhou algumas mudanças para poder ficar em dia até a chegada da nova geração só no ano que vem. Enquanto isso não acontece, eu te mostro o que mudou e também avalio as versões com câmbio automático cada vez mais buscadas para quem quer mais conforto no dia a dia. Agora na linha 2019, todas as versões ganharam essa grade com moldura cromada. Os faróis têm máscara escurecida e algo que só tem nessa versão topo de linha são as rodas diamantadas de 15 polegadas. Aqui atrás, o que mudou mesmo foram as lanternas, que ganharam esse efeito 3D para todas as versões com motor 1.6. Falando um pouquinho de espaço, a gente tem um porta-malas com 300 litros e aqui dentro viajam com conforto até 2 ocupantes. Você tem um bom espaço tanto para a cabeça quanto para as pernas. Aqui uma solução bacana é que o túnel central não é muito elevado, que garante um pouquinho mais de espaço para quem viaja aqui no meio. A questão é que essa pessoa não conta com o terceiro encosto de cabeça e nem com o cinto de 3 pontos. Você só tem o abdominal, que não é tão seguro. Mas eu preciso lembrar você que o HB20 ele é vendido em uma ampla gama de versões. As com motor 1.0 começam mais ou menos em R$44.000. Já as com motor 1.6 e câmbio automático de 6 marchas variam entre R$59.000 e R$69.000. Essa aqui é a mais cara. Em termos de acabamento, você não vai ter uma diferença muito grande do HB20 básico para o HB20 mais completo. O que a gente sempre vai ter aqui é o plástico rígido no painel. O que pode mudar é um pouco dessa mescla de outros materiais metalizados ou em black piano. Nas versões mais caras, você também tem um volante revestido em couro, que é bem macio ao toque. Os bancos também podem ser de couro. É um opcional, mas eles sempre vão vir nessa cor marrom. Uma novidade aqui na linha 2019 é que todas as versões passaram a contar com esse painel de instrumentos mais completo. Você tem, por exemplo, uma telinha LCD e um computador de bordo com até 8 funções, né? Você consegue medir o consumo instantâneo e também o consumo total do carro. Todas as versões vêm com direção hidráulica, vidros e travas elétricas e ar-condicionado. Essa versão, que é mais completa, conta com ar-condicionado digital, que é de uma zona só. O que a gente também tem de equipamento aqui nessa versão mais completa é sensor de estacionamento traseiro, faróis com acendimento automático e a novidade da linha 2019 é o retrovisor com rebatimento elétrico. Outro destaque aqui dentro da cabine do HB20 é a central multimídia Bluemedia. A gente tem aqui uma telinha sensível ao toque de 7 polegadas. Ela não é muito vistosa, mas é uma telinha rápida, intuitiva e cheia de funções. Uma delas, inclusive, é um diferencial, é a TV digital, que não é muito encontrada em centrais multimídias dessa categoria. Além disso, a Bluemedia é compatível com Android Auto e Apple CarPlay. Isso quer dizer que você pode espelhar os seus aplicativos favoritos do smartphone aqui para a central do carro, incluindo tanto o Spotify quanto o Waze. A desvantagem dessa telinha é que aqui você não tem nem a câmera de ré e nem navegação GPS, e isso talvez faça diferença para você. Ponto forte do HB20 é com certeza a dirigibilidade. A gente tem um carro ágil, gostoso de dirigir e que não te deixa na mão nem na estrada nem na cidade. A questão aqui é que todas as versões do HB20 são equipadas com direção hidráulica e não elétrica. Outros carros na mesma categoria, inclusive na faixa de preço, já tem a direção elétrica. No dia a dia isso não faz tanta diferença, a não ser na hora de manobrar. Aí a direção elétrica é muito bem-vinda. Mas quando a gente fala sobre dirigibilidade, o destaque mesmo vai para o conjunto mecânico aqui do carro. A gente tem um motor 1.6 flex de até 128 cavalos, combinado com um câmbio automático de 6 marchas. Essa dupla te entrega desempenho e conforto na medida certa. A gente tem um câmbio aqui super bem escalonado, com trocas suaves, que consegue te entregar sempre o melhor desempenho do motor. Tanto na cidade quanto na estrada, você não vai ficar na mão. O ponto negativo, na verdade, é o consumo de combustível, que poderia ser melhor. Com etanol no tanque e segundo os testes do Inmetro, o HB20 com câmbio automático faz 7,1 km por litro na cidade e 9,4 litros na estrada. São médias que poderiam ser melhores, sim.
Agora, o que realmente faz falta aqui são os controles eletrônicos de tração e estabilidade, itens de segurança fundamentais, principalmente quando a gente está falando de um carro de quase 70 mil reais, como esse aqui. O Hyundai HB20 não é o projeto mais moderno, também não é o carro mais equipado da categoria. Ainda assim, ele agrada quando o assunto é desempenho e também conforto. Ele também chega a ser um pouquinho mais barato do que os rivais com câmbio automático. O custo de manutenção também não é alto. Tudo isso faz dele uma boa opção de carro automático abaixo de 70 mil reais. Gostou do vídeo? Então curte e se inscreve no canal. Tchau!